ligado no mistério, o ratão chegando de surpresa. Quem é que passa batida na mão lenda? É jogo do boloco, eu vou jogar no rap wheel. É jogo do boloco, eu vou jogar no rap wheel. Bonito, bonito, no prático, at show. Eu vou chegar bonito aqui pra vocês, show. Stage! Minha Talibã! Happy Will, Happy Will! Happy Will, Happy Will! Tira essa música, tira essa música, mano! Tira essa música! Chega junto e feriu! Por quê? Por quê? Você não tá entendendo? Isso aqui é um Happy Will, mas hoje é especial porque eu vou jogar jogo do bolão, virilzão, tipo Afeganistão. Hoje é especial, é Happy Will, é boladão. Chega junto no jogo do bolão, chega junto no jogo do bolão, é bolão. Chega junto no bolão, olê, olá, olê, olá. Vamos lá, procurar a cara aqui. Se ligar na situação que tu não tá de mimi. Olha só aqui, agarre o jogo do bolão. Tipo Afeganistão, eu vou mandar bem no jogo do bolão. Happy Will. Eita porra, isso aqui que eu queria. Me dá uma trata, viado. Eita, jogo do bolão, lão, lão. Com quatro chorelli, vambora. Eita porra, aí sim, hein. Pega as moedinhas, velho, pega as moedinhas. Olha o Everton ali, o Everton é pica, mano. Calma aí, calma aí. Tem que pegar as moedas tudo. Agora que eu peguei. Eita, explodiu a Chorelli. Ai, caralho, ai, caralho. Filha da... Explodiu a Chorellizinha ali, hein, nego. Calma aí, peguei, peguei. Eita, porra, explodiu outra Chorelli. Porra, tá de sacanagem comigo, não tá não. Não tá querendo voar aqui, ó. Ah, não, calma aí, repete. Repete que vambora! Agora sim, é potência! É potência que eu tava precisando, porra! Pega ali, está um show! Caralho! Dando mole ali no extraterrestre ali, mano! Explodindo! Ah, porra, tô explodindo os chorelizinhos! Se liga no mistério gordo! Mano, tá foda, eu não tô entendendo muito, eu não tô entendendo. É pra pegar todas as moedas e aí? Mas não sei! Mas tá difícil demais esse agar aqui! Só faltou uma moedinha, viado! Jogo no bolão! Aê, porra, isso aí! Não pode acabar não, pode acabar não, que hoje é só animação! Jogo no bolão, não. Esse é o especial jogo no bolão, jogando agora com o Valdir, vai! Ama, Valdirzinho, vai passar no buraquinho aí, nego. Não passou, reseta? Eu acredito que era pra pegar essas porras dessas bolinhas. Vai. Boa! Deixa eu até baixar um pouquinho aqui o jogo da boleta. Isso, agora sim, agora nivelou. Puta que pariu, nem sei lá, mim. É nesse lame, viado! Nesse lame, show! Perto Z! Isso aí, patrão! Quebrou meu braço! Eita porra! Vambora! Vamos chegar no chão! Mano, jogo no balão comigo mesmo! Precisa ouvir what's going on. Jogo do bolão, família feliz, viado! Meu Deus! Eita porra! E o galho novo! Ó, agarre from bowl. Ó, esse aqui é maneiro, ó. Ó, especial jogo do bolão, show! Jogou... Não! Ó, caiu no negócio lá do jogo do balão que mata. Comigo. You got no regret. Calma aí, pega essa porra direito, caralho. Uou! Ainda bem, eita cagada da porra. Mas tá de sacanagem comigo, né? Uou! Puta que pariu! É assim que manda nessa porra! Vambora! Ih, caiu, ó. Cheguei negócio, caralho. A bola Illuminati é a pior que tem. Ô, porra. Caiu onde não devia cair, né? Tá bom, né? Se tu tá falando, tu tá falando. Se tu tá falando, tá falado. Isso aqui é agário, vamos ver. Vamos de... Velha gorda. Cheio de... Porra, caí de novo, cara. A gorda... A porra da gorda entala, gente. Olha só. A gorda entalou entre o jogo e o Yu-Yu. Não vai passar. Tem que só passando vaselina, alguma porra aí, ó. Ó, tem que escolher outro boneco. Por quê? Porque jogar com gorda é foda. Ó, por exemplo, vou jogar com o Papai Noel. Vou jogar com o Papai Noel, vai inchar, ó. Vai inchar. Ó, poft.
Não vai passar, Papai Noel. Tem que escolher a menina da família feliz, que ó, GG. Entendeu, ó? Ó, ó. É só largar, filho. Se fosse a gorda aí, nossa senhora, mano. Ela ia ter que ficar presa pra depois emagrecer, aí sim passar. Não ia passar nunca. It's funny because he's fat. Essa daqui, kill the now. Billy vai morrer! Ah, não mata o Billy não! Cala a boca, o Billy já morreu! E eu morri também, bosta. Calma aí, deixa eu trocar de música, essa música não tá legal não. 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 2000 years later. Essa daí. Comigo, show. Bolado. Tipo, toma, Valdir. Toma. Ih, matou, não. Calma aí. Kill the now. Toma aí. Se liga no inferno astral. Bolado é o ratão. Tá vendo? Eita, partinha gorda. Double, triple, fofifo. Billy, saia. Sai, Billy. Ah, não faz isso com o Billy, não. Ele é meu amigo. É seu amigo, é? É seu amiguinho, ó. Seu amiguinho morrendo aqui, ó. Seu ordinário. Cala a boca, mini ratinho. Cala a boca, quem manda nessa porra aqui sou eu. Olha só, filha da puta da van. Toma aí. Joguei meu braço nele, porque eu sou viril. Pronto. Caralho, lavei o gordo. Eita porra. Caraca. Comigo, hein. Agora, com vocês. Bota a legenda, mano. Eyes in the sky, can it fall into the night? Oh, it's my hand to define, for it's no use. But you can't stop and so pretty good, good, good. And it's good, good, good. But let your mind say good, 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 good. And you believe. And it's true, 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 true. Telefone, porra! Foi o porra! É o ratão borrachudão, tipo o Afeganistão, bum! Ai, gostei, hein? Solta a mãe, solta todo mundo, solta a Kimberly, solta geral. Eita porra, vai dar merda isso aqui, hein? Tchau, filha! Não, mamãe, não! Cala a boca, filha! Ah, por que tu matou a Kimberly? Cala a boca, mini ratinho! Posso brincar com a Kimberly? Com a Kimberly, tu pode brincar! E sim, gostei agora! Ah, tá, mas eu não gosto muito dela, não, ela é menina! Não, mini ratinho, não fala isso. Ah, tá! Deixa quieto. Bota nos comentários o que vocês acham aí. Ó, tem gente me ligando. Não, isso aqui eu tenho que botar na... Alô? Ó, fala aí. Que coisa é essa? Eu tô gravando. Tá no banho? Pô, Marcelo, tá de sacanagem. Que tu entendeu que eu tava no banho. Você tá no banho, é isso? Não, eu tô gravando! Eu não sei se não é mamada! Por que você tá com a porra da janela aberta no carro? Hã? Eu estou gravando! Gravando! Gravando? Ah! Ah, tá, desculpa! Ah, tá, beijo, tchau, tudo grosso, tchau! Free fall! Vai, Kimberly, vai geral! Eu matei, foi todo mundo. A bicicletinha, como é que ficou pendurada, viado? Eu acho que tá bom por aqui de fases de agário. Vamos pra fase borrachuda, vamos. As fases borrachuda, entendeu? Rato, borrachuda. Tem umas fases show. Não, aqui a gente tem que botar Newert. Tem que botar Newert. Porque aí vem um negócio bonito, ó. Já veio uma fase aqui que muita gente já jogou. Deixa eu ver aqui, é, ratão, manda um salve pro Thiago ter tudo. Thiago ter tudo. Eita, voou todo mundo ali, viado. Caralho, o Thiago tem tudo. Não precisava fazer isso não, nego. Bora, Ram. Ai, caralho. Não consegue, né? Não, bora outro. Calma aí, vai. Eita, porra. Kimberly foi pra puta que pariu. Pegou pressão demais. Mas que isso?
isso, isso daí que é impressionado. Vai, não dá mole não. Só tomando cu, bichinha. Só tomando cu, só de raiva, agora eu vou passar essa porra. Porra, aí é foda demais. Isso aí, padrão. Caralho, boa, boa, passou. Falei que ia passar nessa porra. O que eu falei? Cala a boca, para de gemer. Ah não, revolta dos Billy, não. Ah, tô bem feito, Billy vai te matar. Vai matar o caralho, vou matar esses Billy tudo aqui. Esse japonês do caralho. Toma, Billy, filha da puta. Arrancaram minha cabeça, ah, desgraça do meu ódio. Mata esse Billy, mata. O Billy tá me matando. Não é, não pode ser revolta dos Billy. Não pode ser revolta dos Billy. O Billy, oh não, o Billy é não. Toma, filha da puta. Larga meu peito, Billy. Caraca, puta que pariu, caiu na armadilha do Billy. Não! Sai, Billy Mirim, sai, Billy Mirim. Sai, meu Deus do céu. Essa é a última que eu já tô entrando em pânico já com esse Billy aqui. Eu falei, tô, que o Billy ia te matar. Falou o caralho, mini ratinho. Cala a boca. Aí, eu tô matando aí o Billy aí, ó. Ele botou no meu cu? Botou, mas eu boto no cu dele. Boto no cu dele. Ai, meu Deus, sai, Billy, sai, Billy, sai, Billy. Para! Mano, como é que eu vou passar aqui, nego? Se tem um Billy ali na lata de lixo, pode ir pra botar meu popote. Toma, desgraça. Toma aí, ó. Porra. Diabo do meu ódio. Ai, caralho. Acabou a gameplay. Acabou a gameplay. Espero que você tenha gostado. Foi um videozinho curto pra mostrar pra vocês as fases do jogo do bolão. Se eu me exaltei, desculpa aí. Espero que você tenha gostado. Deixa aquele like gordo gigantesco nesse jogo do Balão Teleton. Eu tô indo nessa, Ratinho Show. Uhul! Ai, caralho, bro. Não, não. Por que fica aparecendo essas doideiras, véi? Eu não vou clicar. Não. Não. Cliquei. Bosta, eu cliquei. Eu cliquei nessa merda. Socorro.